Acho que eu vou até servir os dois, tá? Puta que pariu, velho. Não tem álcool nessa porra, não. É isso que eu tô te falando. Não parece que tem Porra. álcool, velho. E quantos por cento que ele é? Você consegue ver aí na garrafa, antes a gente posicionar? Aqui, ó. Aqui tem, tá. aqui tem. Pode deixar. 40. Quarentinha, né? Beleza. Velho, é muito louco, né, velho? Muito louco, velho. É muito louco esse trem do álcool. Velho, não parece que tem álcool esse whisky. Ele é muito pouco alcoólico. Isso aqui, velho, se isso aqui tem 40%, eu sou um alpiste, mano. Isso aqui não é 40%, velho. Parece que eu tô bebendo uma coisa de no máximo 30%.